Dora Kramer vai conversar com a gente hoje sobre a declaração do presidente Jair Bolsonaro na semana, né? Causou polêmica, continua causando polêmica, de que ele acabou com a Lava Jato, acabou também com a corrupção, acabou também, sei lá, com mais o quê? Bom dia para você, Dora. Bom dia, Barão. Bom dia, Ellen. Bom, Bom dia. dia a todos. Eu, eu ri, Barão, porque essa você finalizou aí já dá. Exatamente a ideia de qual é a sua opinião sobre essa declaração. Você diz, ah, acabou, sei lá, com mais do que, acabou com tudo, né? Ah, ele, deixa... aí. A conotação que você deu, eu, eu tenho a mesma interpretação. Acho que o presidente aí cometeu exagero, na verdade, cometeu dois exageros, né? Primeiro, que ele não acabou com a Lava que porque isso não depende dele. E muito menos é possível se atribuir a ele, até mesmo se considerar que a prática da corrupção, seja ela pública ou privada, esteja extinta. Agora, sem dúvida alguma, há um enfraquecimento da operação, a operação mais famosa do Brasil. Agora, a mudança de ambiente que ela proporcionou no país em relação às práticas que essa prática de, da corrupção durante muitas e muitas décadas ela foi vista assim como algo uh, não indispensável, mas uh, absolutamente inalienável do exercício da política. E a Lava Jato, antecedida, é bom que se diga, na primeira década do século 21, pelo julgamento do Mensalão, que mudou ali a maneira como a justiça julgava, e examinava esse tipo de coisa envolvendo figuras importantes da República, isso veio para ficar, né? Então nesse aspecto acho que o presidente pode ter dado uma escorregada feia quando ele diz, então faz piada com essa história de acabar da Lava Jato, ri com a com essa coisa de acabei com a Lava Jato transforma isso no motivo de piada. Que é um assunto é, é muito sério, né? É muito sério. Não sei se hoje para o eleitorado é a coisa mais importante, mas de qualquer forma, isso marca uma, uma mudança de procedimentos no Brasil, que ora está em questionamento, e é natural que entraria em questionamento. Claro que nada, um lado das coisas não vigoram para sempre, né? Mas o presidente não, realmente não fez bonito ao rir, ao achar muito engraçada essa história de acabar com a Lava Jato. E na companhia dele estão rindo também estão saudando, celebrando várias pessoas que são complicadas com a justiça. E Barão e Helen, eu fico assim. Que passa Lava Jato, justamente fazendo, na teoria, claro, uma defesa do Estado de Direito. Acho engraçado, porque quando tudo corria frouxo, era aí que o Estado, era nessa época que o Estado de Direito estava em pleno vigor. É claro que há que haver um equilíbrio, é claro que há que haver, obviamente, isso é óbvio, os, os limites, o respeito à lei, mas também há que não se. Uh, perdurar, passar a vida toda, um país se submeter a interpretações que favorecem só a impunidade. Isso é que o mensalão primeiro e depois a Lava Jato, esse ambiente, esse clima, é que essas operações, esses episódios vieram a quebrar. Dora, não é a primeira operação a Lava Jato que tenta de alguma forma combater a corrupção. Tivemos várias outras no país. Com maior ou menor sucesso, mas em todas, sempre houve um objetivo muito claro de quem estava implicado, e quem está implicado é quem tem poder nessa brincadeira toda, né? É de derrubar, de acabar, de diminuir esse tipo de operação. É, pegando um pelo em ovo, pegando um desvio que não deveria ser cometido, ou simplesmente acabando por acabar. O Fato trouxe muita esperança para o país, muita esperança de que uma página da corrupção seria virada. É, com o fim. Teoricamente dito pelo presidente da República Jair Bolsonaro da Lava Jato, você já explicou que não é ele que define isso. Mas a Lava Jato está muito enfraquecida, isso é um fato. Né? Essa esperança toda que o brasileiro chegou a ter de uma virada de página, de uma mudança na realidade do poder público, ficou para trás? O oh, Barão, a gente também não pode ser tão mercurial assim. Nós somos mercuriais, emotivos e tal, mas não podemos, não, não é possível cobrar que tenhamos um comportamento, digamos assim, inglês, né, diante dessas coisas. Agora não podemos ser tão mercuriais assim a ponto de sair do zero para o mil, como se esses seis anos de Lava Jato não tivessem tido efeito algum. Ora, tem muita gente condenada, tem gente presa, tem dinheiro devolvido e isso não será revertido. Acho que também a gente precisa aprender a conviver com fatos, com ondas, as coisas vão e vêm. Uma operação como a Lava Jato não podia é, durar a vida inteira. Tem uma hora também que as coisas têm o seu fecho. Não é? Agora, não é porque a Operação Lava Jato não detém o monopólio do combate à corrupção. Esse monopólio está na demanda da sociedade para que as instituições é, autorizadas a fazer isso façam. A, a, instituições e autoridades, representantes. Então, este, na, na mão da sociedade, é que está esse monopólio. Não é do presidente da república, não é de uma. Operação de uma força-tarefa, uma força-tarefa, se ela tiver o seu desfecho, tudo que aconteceu nesses seis anos e os seus efeitos, isso não desaparece. É isso que eu chamo de que o que veio para ficar, né? Eu não sei se a Lava Jato teria sido possível sem aquela mudança de procedimentos que houve no, no julgamento do mensalão por parte de ministros, a maioria. Aliás, de ministro do Supremo Tribunal Federal. Né? Aquele julgamento não poderia durar a vida inteira. A Lava Jato veio em seguida na mesma toada. Né? Então, o importante é que não se perca de vista a perspectiva de que a política não é necessariamente o exercício da lama, não é sobre a lama só que viceja a arte da política. Ah, desculpa. Ah, Helen, tem uma pergunta. Imagina, dá uma daí, toma uma aguinha, se for o caso. Fala, Helen. Ô, Dora, primeiro eu quero pontuar aqui que, assim como eu lhe ensinei a expressão trendando essa semana, mercurial é uma bela expressão, viu? Gostei dessa expressão para o nosso jeito temperamental de sermos. É, mas o que eu queria a, a ver com você, Dora, é o seguinte. Quando o presidente Jair Bolsonaro falou, na quarta-feira, se não me engano, essa essa questão de que ah eu acabei com a lava jato porque não tem mais corrupção no meu governo tem impressão que ele estava sendo ali bastante irônico só que ontem na live de quinta-feira ele retomou esse assunto e depois de receber várias críticas nas redes sociais ele retoma o assunto e diz o seguinte é, ataca a imprensa obviamente diz que é a imprensa que está sendo maldosa com ele que tem má vontade com ele mas que a investigação, a, as investigações da polícia, o Ministério Público, elas continuam nos governos eh, estaduais, nos governos municipais, elas só acabaram no governo federal. Ou seja, aquilo que era uma piada inicial, uma certa ironia do presidente, ele agora começa a tomar como uma verdade absoluta. E eu quero saber o quanto isso cola, ou não cola, para aquela parte do eleitorado que é significativa, que apoia Jair Bolsonaro, que é a parte lavajatista. Lava Quer dizer. É, esses lavajatistas, à medida em que o Bolsonaro começa a tentar fazer disso uma verdade, acredito, cola, você tem essa percepção, Dora? Bom, vamos, vamos ver como é que as pessoas vão receber. É claro que sempre tem uma parcela que acredita em tudo, mas essa parcela que acredita em tudo a qualquer preço, a qualquer coisa, sobre qualquer assunto, ela é diminuta. Os traz 30%, 30% nesses, não tem gente que acredita em todas as coisas. Acredita numa coisinha aqui, a outra ali e tal. Então, eu acho que tem não, não tem um impacto devastador, né, uh, negativo, mas também não, não compõe um cardápio assim bom para o presidente na eleição de 22, uma vez que essa questão da corrupção, ela é importante nós não sabemos se ela não voltará à cena no âmbito federal, porque essa história de que acabou é o que o presidente diz, evidentemente que ninguém pode a, a, afirmar peremptoriamente não há esse dado não há essa, essa demonstração de que tem acabado a corrupção então tem muita água para rolar essas escândalos podem acontecer denúncias podem surgir e aí um, um tipo de declaração de, dessa do presidente quer dizer fazendo primeiro escárnio e depois com a questão da corrupção e depois tomando como verdade absoluta, afirmando peremptoriamente que a corrupção acabou, ele pode vir a ser desmentido pelos fatos. Né? Então, acho perigosa essa, essa demonstração, e eu acho que o presidente, nesse aspecto, conta com aquela é, já percepção geral de que ele, o que ele diz não necessariamente se escreve. Dora Kramer volta na próxima quarta-feira conversando com a gente. É sempre muito bom ouvir a Dora. Grande beijo. Bom fim de semana, Dora. Tchau, bom fim de semana. Até semana que vem.